Vamos fazer peruá no leite de coco? Eu peguei o peixe, já coloquei limão, peguei os temperos, tomate, pimentão, cebola, cheiro verde, coentro, coloquei numa panela com sal, com colorau e pimenta do reino. Amassei um pouco, arrumei os peixes todo no meio desse tempero, coloquei 3 colheres de sopa de molho de tomate pronto, coloquei azeite, tampei e botei para cozinhar. Quando já estava mais ou menos cozido assim, eu fui e coloquei uma garrafinha de leite de coco. Tampei novamente e olha que delícia que ficou, depois que ficou tudo bem cozidinho.